give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. Galerinha! Oi, galerinha! Bate o Dutão! Oi, Dutão! Hoje, galerinha, vai sortear a caneca de 300 inscritos aí, galerinha! Nós, é isso aí, galera! E pra você, galera, que quer que o nosso vídeo continue, quem não se inscreveu? Se inscreve de graça, não paga pra se inscrever, tá ligado? De graça, dá o like também, compartilha, comenta, é isso aí, galerinha! E os 300 inscritos que tá ajudando nós, né? Obrigado, aí, né? Obrigado aí, todo mundo. Que aí, Deus dê sempre novo pra vocês, galera! É isso aí, galerinha! Nós vamos fazer um sorteio aqui da caneca, né? Né, Dutão? Fala aí! É. Caneca do canal, galerinha. Deixa eu ver, mostra a caneca aí, parceiro. Você vai ser o sortudo, né? É, mostra a caneca aí, tá ligado? Ó, galerinha, top demais. Vou dar um zoom, Nossa, olha aí, duas cores, ó, preto e laranja. Isso é a cor do canal, pô, isso é a cor do canal. Com certeza, vamos lá. Preto então. E laranja. Quer isso. Fazer o sorteio aqui, Luiz? Ô, oh, né, vai, nós estamos aí, né? Então vamos. E o LA Lanche vai dar um lanchão também, né? Ó, segura aí, eu vou fazer o sorteio. Quero aqui, galera. Aqui é a cartola do... Como fala? Do... Como o vocalista do Guns N' Roses lá, o guitarrista? O Jack Smirberry. É o... Jack nossa! Leps, com o quê? Jack Chan. Jack Chan. Bruce Lee. A pessoa que curtiu o vídeo que eu postei no... E comentou, tá aqui, galerinha. Então, boa sorte pros dois sortudos. Vai concorrer um lanche, né, Luiz? Tem uma canecona aqui, ó. Vai, você galera. Pega um que eu pego o outro. Ó, vai o lanche primeiro. Vai o lanche primeiro, vai o lanche primeiro, vai o lanche primeiro. Pode tirar? Tira. Ai, meu Deus. Pode ler? Vai. É. Rita Toledo. Aí, Rita Toledo ganhou o lanche do LA Lanche, Rita. Dá um zoom aí, tá ligado? Pra ir, ó, tá vendo aí, ó? Tá vendo aí, ó? Não eu, o papel. Deu um zoom bonito aí, Dutch? Tamo junto com nós, ó. Pegou um lanchão lá. Caprichado, Lázaro Aventura. Ele é a lanche, o Lázaro Aventura, senhor. Calma aí. Rita Toledo, aê! Você, agora você? É, vamos lá. É, mexe bem. Mexe bem isso aí, agora. Dá aquela risada louca. Meu Deus. Galera, futuramente vai ter mais sorteio, viu, galera? Foi. Quem que é? Sérgio Franzini. Será? Ganhou a caneca. Ganhou a caneca. É Sérgio do Bar? É Sérgio do Bar, né? Sérgio Franzini? Ai, deve ser ele mesmo. Mostra lá. É, pega tudo encaixado. Olha lá, galera. Rita Toledo ganhou o lanche do LA Lanche. É, foca nós dois aí, ó. Nós dois, né? E a caneca? Que é a canequinha aqui, ó. Los Aventuras aqui, ó. Olha que caneca perfeita aqui, ó. Tem a estampa aqui, ó. Ei, papai, não voa não. É isso aí, vamos encerrar mais um vídeo, hein? Obrigado a todos que se inscreveu aí, né? Os 300 inscritos. Todo mundo que tá com na verdade, hoje estamos com 306, né? É. E galera, quem não se inscreveu, inscreve, né? Pra nós fazer um vídeo com 400 inscritos. É isso aí, galera. Deus abençoe vocês. Sempre vem com a vida, galerinha. É isso aí, galerinha. Falou, galerinha! Falou, galerinha!